Olá, aqui é o Dr. Rocha do site drrocha.com.br e nesse rápido vídeo eu quero te dar uma dica preciosa para você emagrecer e ter muita saúde. Quero falar a respeito do ovo. O ovo é um alimento campeão, é um alimento completo. Afinal de contas, ele tem tudo que a vida precisa. Dele nasce um pintinho. Então, perceba o seguinte: em países de primeiro mundo como a Suécia, o ovo já é usado para tratamento de obesidade e de diabetes. Então, use o ovo, use ovos no café da manhã, use ovos no almoço, use ovos no jantar e até em lanches. Podendo ser de diversas formas, cozido, mexido ou até frito no óleo de coco ou na manteiga. E esqueça esse mito de que o ovo aumenta colesterol, isso vai causar doenças do coração. Isso não existe, isso é um mito superado e a boa ciência nos mostra isso. Estudos de alto nível de evidência científica nos mostram que o ovo é um alimento saudável e vai te ajudar a emagrecer e a permanecer magra, vai te dar saciedade e nutrição. Então é isso, eu quero deixar essa dica rápida sobre o ovo. Tem muita coisa para falar sobre o ovo, mas eu não quero deixar esse vídeo extenso. Gostou do vídeo? Compartilhe. Deixa aqui o seu curta aqui embaixo nesse canal, assine o meu canal, que eu estou dando dicas aí praticamente diárias no YouTube. Siga o meu blog está recheado de informações valiosas. E eu vou ficando por aqui. Um forte abraço e até o próximo vídeo.